Welcome back to the TCM community, and today we're here in Brooklyn, Sao Paulo, and we're joined by Japanese therapist Rumi Fukunaga, and she will explain to us all about her specific specialization. And we're also joined by her pupil Ushidashi, yes. Rene Cardoso. So, thank you for having me. Okay. E a base principal do meu trabalho é o Seitai. Seitai, o que é Seitai? Organizar o corpo, mente e espírito. Então eu acho que num contexto, um conceito mais interessante que isso, impossível, né? E aí nós trabalhamos em três níveis, né? Energético, funcional, orgânico. E isso é um trabalho muito interessante porque o Seitai te dá como base diagnóstico e de como você tratar cada pessoa, um ser único, de uma forma especial. E isso é diferente porque o sistema que eu trabalho é com Harutika Noguchi e do Sensei Kamei Susumu, uhum. Que eles classificaram pelo Taiheki, que são os hábitos corporais, e a gente também trabalha também com Katsugen Undo, que são movimentos que muitos é usado nas artes cênicas, que ele veio, mas eu uso e tem uma vertente que usa para as terapias. São os movimentos espontâneos. São os movimentos espontâneos que, ao mesmo tempo, é muito interessante que traz pelo movimento espontâneo, traz a natureza humana obscura da pessoa. Uhum. Então, cada pessoa tem a forma de movimentar. E desse movimento, são cinco movimentos muito importantes. Uhum. Que na L1, a lombar, L2, L3, L4 e L5. E dessas lombares, cada um faz o seu movimento. Então, o movimento vertical, esquerdo, direito, para frente, para trás, rotação e agachar. Então, desse movimento, você pode ver que algumas pessoas não conseguem fazer rotação. Ou fazem excesso, né? Excesso. Então, através desses cinco movimentos, que por exemplo, a L1 é esse, o movimento para frente. E normalmente são pessoas que a gente classifica isso tipo 1, que Harutika Noguchi classificou. Mas isso vem de conhecimentos já anteriores que já os chineses, os japoneses olhavam as pessoas, e também a gente vê a fisionomia que é falado assim, em sono, e usava onde os samurais, os ninjas usavam, e onde a parte mais fraca do corpo. E onde está a parte mais fraca do corpo, automaticamente vai ter o quê? Dor. A disfunção. A disfunção. E na arte marcial é onde... E você fala. Então, esse tipo, ele classificou e ele foi colocado isso dentro das terapias. Só que com uma linguagem mais atual, num contexto do século XX. Então, a gente já está atrasado, porque nós estamos no século XXI. Então, essa parte é muito interessante. Então, eu trabalho com ele, nós, né, eu, o Renê, trabalhamos com essa parte da terapia, trazendo esse tipo de diagnóstico. Então, os movimentos primeiros a gente traz, a respiração, e aos poucos as pessoas vão fazer. Aí você observa e os movimentos das pessoas, ah, essa pessoa tem, opa, não está conseguindo fazer determinados movimentos. Ali você começa a ter um diagnóstico, uma forma de você trabalhar. E ali, aos poucos, você vai trabalhando. Essa pessoa é o nível tipo 1, exemplo. É uma pessoa mais pessoa intelectual, que como um exemplo a gente fala... Mas é tudo... Fica tudo no Shen, né? Na cabeça. No Shen, exatamente. Então, seria o tipo que trabalha com computador, tipo mais acadêmico, uma pessoa mais intelectual.
Então, é lógico, vai vir toda na cabeça. Então, você já sabe que a pessoa não tem muita constituição física forte. Então, você já sabe como tratar. Então, mesmo com a acupuntura, você não vai fazer uma inserção muito profunda. Então, você vai trabalhando com os níveis, mas desde o sutil, no campo energético, vai até que nível? Até aqueles que você olha, aquela pessoa mais musculosa, que tem aquela coisa que é o tipo, às vezes 3, às vezes 4, às vezes uso 9. Você, então, você vai aprofundando até chegar ao periósteo. Ou também você tem uma forma de como trabalhar com essa pessoa, se seria mais com massagem, você tem com fitoterapia, moxa bustão, com moxa. Ou apenas conversa, cotodama, né? O poder da palavra. Então você vai tendo vários tipos de diagnóstico. Então, através disso, o shiatsu veio. Depois veio também o AMA. Então, hoje, as terapias corporais, para mim, é o carro-chefe. Por quê? Pelo contato que eu vejo, eu já faço o diagnóstico e também eu vejo as pessoas, eu tenho esse feedback para como trabalhar essas pessoas, principalmente pessoas que sofrem de doenças autoimunes, que você tem que ter todo esse cuidado, cada pessoa é um ser único. Movimento é vida. E o Seitai, ele promove esse despertar da consciência corporal, da consciência do movimento. E o terapeuta que trabalha com o Seitai tem esse papel de fazer essa integração, né, esse link. O AMA, que é a base de todas as terapias japonesas, né? O shiatsu, o seitai, e aí pelo seitai abriu a visão dela, porque você pode usar tudo como recurso dentro do seitai, que é organizar o corpo, mente e espírito. E aí daí ela foi aprofundando em outros temas, né? O kanpo, né? E várias outras terapias, mas sempre como recurso dentro do seitai. Okay. É como se fosse um trem. Seitai é a primeira máquina, né? E tudo vem atrás. Okay. E aí, o que acontece? Quando eu vim pro Brasil, falava, aqui existe uma outra forma. E o Seitai é só conhecido como ter quiropraxia japonesa. E não é ter um monte de campo. Só que por dentro do... Aqui no Brasil, o Seitai faz parte da massoterapia. Então, tá dentro todas do as... escopo ma- da, do escopo do massagista, do massoterapeuta. Então, okay. O shiatsu também, ele faz uma sub-área. Aí, o que que acontece? Automaticamente, a minha formação primeira, eu sou advogada. Eu fiz direito. Ok. Então, fui atrás para ver como era a lei, essas coisas todas. Aí, eu fui me envolvendo. Então, isso aqui no Brasil. Aqui no Brasil. Então, hoje, eu atuo muito dentro, assim, com um grupo que trabalha com a massoterapia e está trabalhando com a regulamentação da massoterapia. Mas isso eu tive também que procurar para saber o que é massoterapia em nível mundial. E por que o Seitai fazia parte da massoterapia aqui. Aí eu fui descobrir que existe aquilo que a gente chama de, em nível internacional, a palavra bodywork. É trabalho de corpo. Então o Seitai, ele faz parte do escopo de trabalho de corpo. Bodywork. Mas ele está dentro, em outros países, dentro da terapia cultural. Então é uma terapia cultural. Então eu trabalho com uma terapia cultural. Ou terapia étnica, né? Ou terapia étnica. De etnicidade. Sim. Então eu trabalho com isso. Então qualquer
terapia, massagem que seja, terapia corporal e trabalho de corpo, ele aqui no Brasil, ele entra no escopo da massoterapia. Aí é dividido em dois: massoterapia clínica, visão ocidental e a visão oriental. Então tem que saber separar bem. Só que por lei ele é no mesmo escopo. Então eu trabalho que seja paralelo a isso. E disso quem ganha é a população, que tem mais segurança, traz esse conhecimento e com uma visão científica também. Então é esse lado que a gente trabalha, né? Então é lógico, tanto o tuinar, tanto aquilo aceitar, quanto o ama, ele faz parte da massoterapia. Agora isso eles copiaram porque isso é uma tendência mundial. Então, como o Shidesh, estudante interno, antes de ser o Shidesh, estudante interno, eu comecei um projeto de trabalho social com o pessoal da Associação Brasileira Superando Lupus, Doenças Reumáticas e Raras. E pela a dificuldade que eu encontrei de trabalhar com esse público, trabalhar com o MTC, né, eu precisei estudar, ir atrás de referências e fontes, né? E nisso eu encontrei a Sensei, né? Pelas redes sociais, as coisas que ela escrevia, que ela falava, né? Comecei a estudar com ela. Até então, ela não dava aula, não gostava, não gosta, né? De dar aula, disposição de ensinar. Só que por outro lado, ela sempre assim comentava: ah, tal terapia pode ser de tal forma, no Japão é feito de tal forma, isso pode ser feito melhor, isso pode ser melhorado. Aí eu comecei a desafiá-la, né? Puxa, você sabe bastante, tem um bom conhecimento. O mundo perde de você ficar assim dentro da caverna, né? Ficar fechada no seu mundo, né? E de uma forma a valorizar também o conhecimento que ela recebeu e com essa missão de transformar, né? Deixar o mundo melhor, ela topou o desafio de ensinar e de propagar isso, né? Sempre como base as terapias tradicionais japonesas, né? O Dotoku, que é o pensamento com ética, a construção de uma civilidade, né? De você sempre pensar no coletivo. O Omotenashi, que é você servir sem nada em troca, com esse pensamento de bem-estar coletivo, Acolhimento. e sempre com essa missão de deixar o mundo melhor, né? E com o conhecimento das terapias tradicionais japonesas, o ambulatório social, o ambulatório voluntário que fazíamos semanalmente, melhorou e cresceu muito, e veio outras pessoas como o Eric, outro super estudante que nós temos também, e nosso amigo, trabalhamos em parceria já há um tempo. E é dessa forma que a gente pensa, né? Não é somente uma terapia, um conhecimento tradicional, for business, né? Para ganhar dinheiro e tal. É para transformar primeiro a si próprio e o coletivo, né? Deixar uma missão social. Ok. Obrigado por explicar o Setai para nos compartilhar sua história. História maravilhosa, e espero que está voltar aqui em breve e talvez
possamos conversar um pouco de mais. Sim. Outro ano. Sim. Será muito bem-vindo. Sim. Ok. Obrigado. Então, muito, muito obrigado. Dos animais. Muito bom. Com animais, bem, agradeço pela oportunidade, né? E que todo esse conhecimento possa. Pessoas que sofrem de dor, né? E que têm alguma coisa, possa ter uma esperança, que possa ter uma vida saudável. Então, se eu posso, por que outras pessoas não podem, né? Sim. Então, eu acho que é essa a nossa missão mais forte. Sim. É a valorização por uma vida mais saudável. E viver com okay. saúde. É essa okay. proposta que nós, o Dojo Fukunaga, abraçamos, né? Para um mundo mais saudável. Ok. Então, obrigado. Muito prazer. Obrigado. Então, see you next time.